Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai e o nome do Espírito Santo, esteja convosco. Hoje a Igreja celebra dois dos apóstolos, São Simão e São Judas. Tadeu, é o outro Judas. Eram dois Judas, eram dois Simões, eram tudo aos pares. Paulo e o Senhor. E nós celebramos então estes dois que provavelmente terão sido apóstolos, digamos assim, companheiros de viagem um do outro, por isso celebram-se juntos. Este sentimento realmente dá ênfase àqueles que tiveram a oportunidade, na sua proximidade, de estar com Jesus. E nós, que temos a oportunidade de estar com Ele de uma forma diferente, começamos por reconhecer sempre na sua presença as nossas faltas. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei às vezes com pensamentos e palavras, atos e emoções, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Cristina, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie eleison. Senhor nosso Deus, que nos fizeste chegar ao conhecimento do vosso dom, por meio dos santos apóstolos, concedei-nos por intercessão de São Simão e Judas, que a vossa Igreja cresça continuamente com o aumento dos povos que creem em vós. Por nosso Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. A sua mensagem ressoou por toda a terra.
Simão, um deles Pedro, são dois Judas,
essencial propriamente nesta parte, isto é só por uma mera curiosidade que por vezes esquecemos. O importante aqui é que Jesus chama pelo nome cada um deles. Jesus chama concretamente, no meio de uma multidão de gente, ele chama aquele a que vem o nome de apóstolos. A palavra apóstolo quer dizer enviado, ou seja, Jesus escolhe aqueles que envia a si para fazerem a missão que receberam Deus. Aqueles homens receberam dele algo extraordinário que os leva a ir pelo mundo a anunciar, a transmitir o que toda a gente depois vai à procura para viver com Jesus. O que é esta gente é à procura, se não a salvação? Porque quer chegar a este lado? Curar doenças, curar as enfermidades, expulsar os espíritos malignos, por aí afora, tudo isto são sinais de quê? Sinais da graça de Deus na vida destas pessoas. E por isso, irmãos e irmãs, hoje, na festa destes dois grandes apóstolos, somos convidados a refletir exatamente na nossa missão, junto daquele que nos chama também a nós. Como é que nos chama a nós? Cada um de nós será melhor do que todos. Por vezes, como sacerdotes, por vezes, como religiosos, por vezes, como pais, por vezes, como catequistas, cantores, leitores, por aí afora. Como mera pessoa que vai, de vez em quando, ajudar, ou estar a escutar, a formular, por exemplo. Seja o que for, todos estes sinais. São estes sinais que Jesus nos manda a enviar, a fazer na vida de cada um daqueles que estão ao nosso redor. Por isso, irmãos e irmãs, que nós consigamos verdadeiramente espalhar esta mensagem que vem de Deus. E que mensagem é esta, senão o Evangelho? Para quem não sabe também, mais uma pequena lição, Evangelho quer dizer boa notícia. Esta boa notícia, que é o quê? Todos nós sabemos perfeitamente. Deus salva. Deus quer salvar-te. Deus, de uma forma mais simples e corriqueira, mas muito significativa, Deus ama-te. Por isso, irmãos e irmãs, que apesar de ainda não saber de cor os nomes dos 12, poderei, de certa forma, não esquecendo esta alegria de poder dizer que estes 12 são os primeiros testemunhas da fé, daquilo que nós também somos convidados a fazer. Porque no final da Eucaristia todos somos enviados, ide fazer o mesmo, ide levar aquilo que recebeste aqui, que é aquilo que Deus transmite por Jesus aos apóstolos. Ele rezou e depois deu aos apóstolos a autoridade, deu aos apóstolos a missão para eles irem dar aos outros. Por isso, irmãos e irmãs, mais uma vez, que esta capacidade de testemunhar, esta capacidade de anunciar, não seja a medo, como falámos de certa forma, se não, não falávamos ontem sobre isso, não tínhamos medo, a coragem de irmos, porque é assim realmente esta boa nova, esta boa notícia, que leva todos a virem à procura daquele que cura, daquele que salva, daquele que é mais importante para nós, possa acontecer. Por isso, irmãos e irmãs, fica aqui um desafio. Ser vós também apóstolos na vossa casa, no vosso trabalho, no vosso dia a dia, na rua, no supermercado, seja onde for. Não tenhas medo de ser verdadeiramente apóstolos nossos anjos. Exultabunt sancti in gloria.
ofertas que vos apresentamos, ao recordar a glória eterna dos santos apóstolos Simão e Judas, e fazei-vos celebrar dignamente estes sagrados mistérios, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Porque vós, Pastor Eterno, não abandonais o vosso rebanho, mas sempre o guardais e protegeis por meio dos santos apóstolos, para que seja conduzido através dos tempos, pelos mesmos chefes que puseste à sua frente, como representantes do vosso Filho, Jesus Cristo. Por ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando uma só voz. Santo, Santo, Santo Domingo, Deus este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir estes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, hoje de modo particular, Maria Teresa Rodrigues Duarte, seu esposo, Arlindo Duarte Estevão, esposo.
esposa e filhos, Orlando Custódio de Rei, João Bento de Almeida e sua família, Marília dos Santos, Pedro e seu esposo, Fabiana Pacheco, Manuel Lopes e as almas do Purgatório, e de todos aqueles que a vossa misericórdia têm neste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Boa Viagem, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Simão e São Judas, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos o vosso louvor por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Com toda a confiança de filhos de Deus, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai muita paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-se paz, vos em minha paz. Não olheis os vossos pecados, mas à fé da vossa igreja. E dai a união e a paz pela vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tirou o pecado. Senhor, eu não sou digno de ut ea
aquele que me ama, guardará as minhas palavras e será amado por meu Pai, diz o Senhor. Nós viremos a Ele e faremos nele a nossa morada. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor e para sempre proclamarei a sua fidelidade. Concluí uma aliança com o meu eleito, fiz um juramento a Davi, meu servo. Senhor, os céus proclamam as vossas maravilhas e a Assembleia dos Santos a vossa fidelidade. Falastes outrora aos vossos fiéis e numa visão lhes dissestes: impus uma coroa a um herói, exaltei um eleito de entre o meu povo. Encontrei a David, meu servo. Ungiu com óleo santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio e agora e sempre, e pelos séculos dos séculos. Amém. Veneremos, adoremos a presença do Senhor, nossa luz e pão da vida.
dados pelos sacramentos e bebidos pelo Espírito Santo, nós vos pedimos, Senhor, que a celebração do glorioso martírio dos santos Simão e Judas nos ajude a preservar no vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Inclinai-vos para receber a bênção. Deus que edificou a Igreja sobre o alicerce apostólico, vos conceda a sua bênção na glória e intercessão dos santos apóstolos Simão e Judas. Amém. Deus que vos enriqueceu com a palavra e o exemplo dos apóstolos, vos fortaleça e ensine, para que sejais sempre e a toda a parte testemunhas da sua verdade. Amém. Para que pela intercessão dos apóstolos, cuja palavra vos tornou firmes na fé, alicerces, alcanceis a herança na pátria celeste. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, deixe sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Fazer um pequeno aviso já, recordar que na terça-feira é dia. Terça-feira é dia 1, portanto é dia de Todos os Santos, haverá a Eucaristia, como no domingo. Vou celebrar as três, aqui, na Pedra e na Península. Também recordar que na quarta-feira, Fiéis de Fundos, haverá a celebração às 11 horas. Como tem sido habitual no cemitério, com a bênção do cemitério. Acho que a bênção é conhecida de mas pronto, tem que fazer a bênção do cemitério, a celebração e a bênção do cemitério. E pronto, pelo menos as coisas mais importantes para já são estas. Então, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate, sendo nosso auxílio contra as maldades e ciladas do demónio, instantaneamente vos pedimos que Deus sobre o Império e vós, Príncipe do Vício Celeste, com esse poder divino, precipitai na febre de Satanás e dos outros espíritos malignos, paguei o teu mundo para a perdição das almas. Amém. Sagrado coração de Jesus, muito compaixão. Sagrado coração de Jesus, muito compaixão. Sagrado coração de Jesus, muito compaixão. E dê paz e o Senhor se acompanhe. Graças a Deus. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo. Et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii ebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis